do meu Brasil para o Eu sou Anderson Prates, fazendo mais um vídeo para vocês. É o seguinte, no dia 30 de junho você vai participar, você que é de direita, né? Não se esqueça, dia 30 de junho vamos fazer aí várias movimentações pelo Brasil afora em favor do ministro Sérgio Moro e das medidas de segurança aí propostas por ele. Vamos apoiar também aí ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, que tem sofrido muito aí com ataques da direita, e queremos aí que esse Brasil seja moralizado, né? No dia 30 de junho, então, é o grande dia para que possamos aí mobilizar cada cidadão que pensa no bem do país, né? Que tem o sangue correndo verde e amarelo aqui, ó, e nossa bandeira jamais será vermelha. É isso, no dia 30 de junho estaremos mobilizando todo esse país. Olha, a nossa previsão, sem prepotência alguma, a nossa previsão, só na Paulista vamos colocar em média de 5 milhões de pessoas, só na Paulista. Só na Paulista. Depois eu vou voltar aqui, vou falar, vou confirmar isso que eu estou dizendo para vocês depois do dia 30. Acredito que em Copacabana também teremos uma mobilização muito grande aí a favor das medidas aí que irão mudar o país, né? Inclusive a nova Previdência, eu não gosto de falar reforma da Previdência, e sim da nova Previdência. Vamos mostrar aí aos esquerdas comunistas que nós somos muito mais, né? Nós somos ordeiros, somos mais inteligentes, porque lemos e votamos no candidato certo e não ficamos impedindo Lula livre, né? Parecendo retardados. Então nós não somos retardados, tá bom? Então é isso aí, que é pé firme, é a pé firme, nós estaremos aí nas avenidas do nosso país, mobilizando cada cidadão que quer o bem para esse país. Vamos ajudar esse governo a mobilizar todos os cidadãos brasileiros para que possamos ter um país melhor para as nossas futuras gerações. Porque se reformarmos aí a Previdência, ou se trouxermos uma nova Previdência, teremos sim um futuro melhor para as nossas nações, porque já batem as portas aí, né, vários investimentos. Tem muito empresário, tá igual a abelha aí, viu? Tá querendo entrar aí no nosso país para investir no nosso país, para que esse Brasil possa crescer a cada dia. Não adianta a esquerda tentar desmoralizar o nosso presidente, né? Seja de qualquer forma. Agora mesmo nós tivemos aí esse incidente no avião que apoia aí o presidente, né? Parece que um sargento estava com... Parece que está sendo aí apurado ainda, né? O sargento suspeito de estar transportando 39 quilos de cocaína, né? Então, vamos saber a fundo depois o que aconteceu realmente. Mas não comparem o presidente aí, né, com ações de terceiros, né? Nem mesmo com as dos filhos deles, né? Então, nós estamos aqui para apoiar o nosso presidente, que é o presidente que pensa no nosso país, né? E quer o bem para esse país, quer moralizar esse país. Vou indicar para vocês aqui agora alguns canais, né, que eu assisto, que você também pode ter orientações no que diz respeito à política de direita. Nós temos o canal da Bárbara, que é o Te Atualizei, da Geofadel, também a Lourinha, do Nosso Coração, aquele abraço. O Felipe Lintz, também o Felipe Ferreira. O Felipe Lintz era do Jacaré de Tanga. E o Felipe Ferreira era do Jacaré de Tanga, agora tem o seu próprio canal aí, com vários seguidores. Temos muitos canais, inclusive da Joyce Hasselman, não está fazendo, não tem feito muitos vídeos, porque está correndo atrás aí, né, representando o governo, a fim de melhorar esse país, para que possamos ter aí essas reformas para modificar e melhorar o nosso país, para que tenhamos um progresso, definitivamente um progresso, e para que essa esquerda do capeta, né, possa ser extinta aqui do nosso país. Estamos de pé firme no dia 30 de junho, quero ver vocês nas ruas. Pegue qualquer roupa verde, amarela, e vamos sair às ruas mesmo. Vamos fazer barulho, porque queremos aí um Brasil melhor para cá. Valeu, até o próximo vídeo, tchau!